trago. Bom dia a todos. Obrigado pela vossa presença, mais um ano. Toda a gente abriu as linhas rápido, toda a gente foi embora. Até o passeio está tudo marcado com esta pipa branca e azul. Ajudem-se uns aos outros. Há aí duas carrinhas aí a carregar motas, só gravarias e não sei o quê. E pá, depois tenham com atenção nas localidades e no Alcatrão e essas coisas. Vocês já sabem como é que é, não vale a pena estar aqui taca, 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 taca.
hoje em dia são todos. Até uma próxima. Olha, dá calado. É preciso estar a ganhar. Sibel, obrigado. Boa tarde, obrigada. E que tal o passeio das tartarugas? Oh, espetáculo! Está bem para este. Está bem para este. Este passeio foi um espetáculo. Muito drama. Este ano houve alguém que veio destronar. A gente já vai rolar. Não, fadista. Muito nice o passeio. Gostei daqui vir, sim senhora. Este só veio aqui ver o que é que vocês estavam a fazer.